O Internacional hoje realizou sua última atividade no CT Parque Gigante e já começou a sua concentração para o jogo contra o Juventude amanhã, 9h45 da noite. No vídeo hoje eu quero te falar sobre um papo, uma conversa que o técnico Eduardo Cudê fez com o jogador que vai ser bem importante, que pode nos dar alguns detalhes de como que vai ser o time do Eduardo Cudê para o jogo de amanhã. Além disso, eu quero te falar também sobre o novo goleiro que o Inter procurou, a janela de transferências que abre exatamente daqui 7 dias, e eu quero te falar sobre essa busca forte que o Inter faz para trazer um novo goleiro, para ser, né, um atleta que dispute posição com o Antony. E no vídeo hoje eu quero te falar exatamente sobre um novo nome que foi buscado. Então, só antes de começar esse vídeo aqui com novas informações sobre o Internacional, roda a vinheta. Boa tarde, colorados, começando aqui com novas informações sobre o Internacional. E só antes de começar com esse vídeo, não esquece já de deixar o teu gostei, te inscrever no canal, ativar também aqui o sininho de notificações, que é muito importante. Assim, sempre que tiver vídeo novo no canal, teu celular vai ser sempre notificado, tá bom? Vamos começando então aqui com as informações do Internacional deste domingo. O Inter que fez hoje a sua última atividade no CT Parque Gigante antes do confronto amanhã, 9h45 da noite, contra a equipe do Juventude, com expectativa de 40 mil torcedores, né, para essa última semifinal, né, ainda que rola na terça-feira a equipe rival, né, a equipe do Grêmio. Mas amanhã o Inter tem uma decisão muito importante, lembrando que para classificar o Inter ou joga pelo empate, mas leva a decisão a pênaltis, ou qualquer vitória mínima. Mas quero te falar aqui com as informações que a gente tem do treino de hoje. Sobre tendência de escalação, né, a mesma tendência que vem acontecendo durante a semana, com Antony, Bustos, Vitão, Mercado, René, aí Arangues e Bruno Henrique, Maurício, Wanderson, Alan Patrick e Luca segue treinando como titular. Qual que é a diferença que está acontecendo? É a indefinição por parte do Ener Valencia, que ontem no treino de sábado só fez algumas corridas em volta do campo, nem de chuteira, foi até de tênis. No treino de hoje desse domingo, a gente não tem informações, né, o Inter fez uma atividade fechada dentro do CT, mas o técnico Eduardo Cudê teve uma conversa com o Ener Valencia, né, basicamente um papo ali que ele teve para saber se o Ener tem condições de ser relacionado. A tendência é que realmente o Ener Valencia seja relacionado, e aí a principal dúvida, se ele inicia o jogo e sai no segundo tempo, ou se ele começa no banco de reservas e, por exemplo, entra numa segunda etapa. Essa é a principal dúvida e o mistério que o Inter vai levar até a hora do jogo, mas a tendência é que o Ener Valencia inicie o jogo, apesar do Luca ter treinado durante toda a semana entre os titulares. Se eu fosse colocar minhas apostas, né, se eu tivesse 10 fichas, eu colocaria 7 fichas que o Ener Valencia vai iniciar o jogo, e aí, por exemplo, pode sair no segundo tempo para a entrada, por exemplo, do próprio Luca, tá bom? Além disso, o Ricardo Matias, né, o outro centroavante das categorias de base do Inter, 17 anos de idade, treinou também nesse domingo no CT Parque Gigante, treinou durante toda a semana, desde a reapresentação do Internacional lá na terça-feira. Foi um cara que ficou treinando de maneira ativa, né, participou das atividades todas com o técnico Eduardo Cudê, e pode também ser uma novidade para esse confronto contra o Juventude, obviamente no banco de reservas, mas pode ser relacionado pela primeira vez nos profissionais. Ricardo Matias, jogador de 17 anos, já foi convocado no ano passado diversas vezes para a seleção brasileira olímpica, e é um jogador que o Inter tem uma certa projeção, né? Um cara que vem das categorias de base, foi muito bem na Ferroviária. Na Ferroviária ele vem para o Inter, né? Joga muito bem no Sub-17, do Sub-17 ele já sobe para o Sub-20, joga a copinha com o Inter, né? Na verdade jogou a segunda copinha já, né? Desde o ano passado ele vem jogando, e é um atleta que o Inter confia bastante, tem uma multa rescisória muito alta e pode ser atração no banco de reservas para esse jogo de amanhã contra o Juventude, tá bom? Outra situação também que eu quero te trazer é saindo um pouco de campo, né, desse jogo contra o Juventude. Hoje, dia 24, marca exatamente quase uma semana para a abertura da janela de transferências. Na outra segunda-feira tem a abertura da janela no dia 1º de abril, né? E aí o Inter pode contratar jogadores que tenham jogado o campeonato estadual ou jogadores livres no mercado, né? São as duas possibilidades. Tem que ser um jogador que esteja atuando no Brasil, que tenha jogado pelo menos um jogo do estadual, ou um jogador que está livre do mercado desde a última janela de transferências, tá? O Inter vai fazer uma contratação, e essa já é certa, que é a busca por um goleiro. Todo mundo sabe que o Inter está procurando um goleiro, apesar do Rocher, né, já estar totalmente recuperado da lesão. Poderia, inclusive, ser relacionado para esse jogo contra o Juventude, apesar que a tendência que não seja, né, deve ser guardado para as finais do Gauchão se o Inter classificar, e também para o início da Sul-Americana no meio da outra semana contra o Belgrano. Mas o Inter quer contratar um goleiro porque vai perder o Rocher para a Copa América, né, vai ficar 9 jogos fora. O Ivan é um goleiro que ainda vai ficar fora por muito tempo, né, expectativa que ele volte ali final de setembro, início de outubro. Então o Inter
quase não vai ter, né? Quase vai perder toda a temporada o goleiro Ivan. E o Inter quer trazer um outro goleiro para concorrer com o Antony. O Inter já olhou diversos nomes, todo mundo sabe. A gente pode falar aí Lucas França, Kaique França, o Tadeu, o Ronaldo, né? Diversos goleiros já foram cogitados no Inter, João Paulo também do Santos. Então uma série de nomes já foi colocado na mesa do Internacional, uma série de nomes o Inter já tentou. E agora aparece um outro nome, que seria o de um jogador que já teve uma passagem até que interessante, que é de Gabriel Gasparotto. É um jogador de 30 anos, é um atleta que surge, já é bem experiente, né? Hoje está jogando na Chapecoense, foi destaque no Campeonato Catarinense agora, um jogador mais experiente, com essa característica que o Inter quer. O Inter não vai conseguir trazer um goleiro, né, top, um goleiro de prateleira, de nível Série A, sabendo que esse goleiro vai ser possivelmente um terceiro goleiro, né? Vai ser um reserva do Antony, ou no máximo um cara ali que vai concorrer com o Antony, mas vai ser reserva do Rocher, então já é uma dificuldade só aí. É um cara que surge no Santos, em 2016 ele surge nas categorias de base do Santos. O Santos, ele joga um pouco em Portugal, vai para o Arouca de Portugal, né? Depois ele é emprestado para outros times, vai para o Novo Horizontino, né? Vai para a Ferroviária, para o Mirassol. Né? Na temporada passada, por exemplo, jogou a Série B pelo Botafogo de Ribeirão Preto e nessa temporada está, na verdade, na equipe da Chapecoense. Formação trazida pelo Lucas Dias, que o Inter procurou esse goleiro, Gabriel Gasparotto, jogador de 30 anos de idade. O Inter vai trazer um goleiro, como eu te falei, pode ser esse o nome. O Inter já olhou outros goleiros dentro da janela de transferências, mas em nenhum momento até agora o Inter tem negociação encaminhada ou muito avançada com algum nome para esta posição. Outra situação também, tá? Sobre Alexandre Pato, né? Que é um jogador que daí se encaixa numa negociação diferente, um cara que tá livre no mercado. O Inter também pode contratar ele. Ele não fez nenhuma partida desse campeonato estadual, né? Até porque ele tá sem clube, mas o Inter pode contratar ele porque ele é um jogador que tá livre do mercado desde a abertura da última janela de transferências. Então ele cai, por exemplo, nessa brecha. O Pato está procurando um novo clube, né? Desde que ele saiu no São Paulo do fim do ano, já teve toda esse bastidor, né, do Alessandro Barcelos ainda lá no Alfredo Giacone falando que o Pato não estava jogando mais. Aí o Pato veio ao público dizendo que, ó, tá à disposição, mandou ali um olhinho pro Barcelos, né, o empresário dele ofereceu ele para o Internacional. O Coudet não é um opositor da ideia, por exemplo, de ter o Pato como uma quinta, sexta opção ali no banco de reservas. O Pato também estaria disposto a ter um salário simbólico dentro do Inter, né, todos esses bastidores aconteceram. Mas o que a gente pode trazer de certeza para ti é que o Inter não tem interesse nesse momento na contratação de Alexandre Pato. Por quê? Porque o Inter não quer frear a evolução do Luca. Depois do Maurício, o Luca é a próxima grande venda que o Inter pretende fazer. Depois do Maurício, que pode sair ou na metade desse ano ou no fim dessa temporada, o Inter vai ter que fazer uma nova linha sucessória para continuar fazendo grandes vendas. E quem entra nessa linha é, por exemplo, o nome do Luca, que também é um jogador de 20 anos de idade, que está tendo essa projeção, começou bem a temporada, já tinha feito uma temporada bem honesta, né, na temporada passada, e com a chegada do Alexandre Pato, entre aspas, frearia, né, a evolução do Luca. Seria um jogador que perderia um certo espaço, né, perderia alguns minutos importantes. Então o Inter está pensando também nessa situação, e a tendência e informação que a gente tem de momento é que o Inter não vai contratar o Alexandre Pato, tá bom? Então esse foi o vídeo, espero que tu tenha gostado, deixa o teu gostei, inscreva no canal, ativa o sininho de notificações e deixa aqui nos comentários se tu gostaria da volta de Alexandre Pato ao Inter, tá? Então um grande abraço a todos vocês, volto logo mais, valeu, falou e fui!